Olá pessoal, tudo bem? Espero que sim. Sou a professora Wilma do canal Artesanato e Diversidades. Meninas e meninos, olha, tô fazendo esse vídeo pequenininho aqui, curtinho, tá? Para vocês verem a coisa linda que está à porta da minha geladeira, com todos esses imãs de geladeira que já estão disponíveis, meninas, aqui no meu canal, tá? Todos eles. Esses daqui, ó, tá? Esse daqui, olha, a galinha, tá? A vaquinha, esse daqui, olha esse daqui. Esses daqui, meninas, eles são feitos com o feltro, tá? E tecido. Isso daqui é apenas aquelas figuras que vem naqueles tecidos que a gente compra, tá? Você vai recortar, deixa eu colocar esse aqui que tá caindo. Você vai recortar o tecido e vai colar no feltro. E por trás você vai colocar o imã de geladeira, certo? Então, essa aulinha aqui de fazer esses imãs aqui, tá? Esses daqui já está no meu canal. Essas menininhas aqui, camponesa, também já está no meu canal. Olha essa daqui, que coisa mais linda, gente. Feito de tecido, tá vendo? Eu recortei as figurinhas e fiz o imã de geladeira. Aqui também tem, que é para o dia dos professores, certo? Olha esses daqui, tá? Esse aqui foi a Gorete Posati que mandou para mim. Ela fez o trabalhinho, a minha aluna. Ela fez. Esse daqui também ela mandou para mim. E esse daqui também ela mandou para mim, certo? Não lembro se esses também, tá? Se foi trabalhinho dela, não lembro. Eu sei que ela mandou alguns para mim. Esse daqui também está no canal também. Epa, está no canal também, certo? Que foi lembrancinha para o Dia das Mães ou Dia da Mulher, tá? Então é isso, gente. Toda essa aulinha aqui já tem vídeo aqui no meu canal. É só vocês procurar, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Olha, vou puxar aqui mais para trás para vocês verem, tá? Espero que vocês tenham gostado. Façam na casa de vocês para decorar sua geladeira ou vocês vender, dar de presente, tá bom, gente? Então, um beijo no coração de vocês e até a próxima, se Deus quiser. Beijo, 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 beijo.